estou de volta com o Swordigo. Ontem eu não gravei vídeo porque eu não queria. Mas vamos continuar nesta série maravilhosa. Nem pra eu vir pra cá, mas já foi. Eu vou pegar o portal de lá. Eu tô batendo, vai, tá bom. Olha isso, tô pulando, tá muito lagado isso aqui. Eu não sei o que tá acontecendo, que tá ficando tão lagado assim. Tome double. Eu já sei. Pra mim era double tap in the jump do gente, vamos continuar. Não prestem atenção no que aconteceu agora, por favor. Senão eu mato vocês. Eu chamo o Gasparzinho pra ficar te enchendo o saco em casa. Você vai ficar em casa quando der de noite. O Gasparzinho vai te dar um bocado de susto, vai ficar te enchendo o saco. Você não vai dormir a noite inteira. Então, e tem gente que pergunta: ai, Caio, por que você não faz isso para você ficar famoso? Porque eu não quero. A única coisa que eu quero é gravar vídeos. E pronto. Não é, e isso daí também não é de seu interesse. A fonte do XP, a fonte do... Eu nunca tentei usar uma bomba aqui. Não, já. Esse lugar é muito... Essa bosta aí é muito misteriosa. Tem vários mistérios. Estamos aqui em The Plains. Não é com Hadouken não, agora é com bombinha. Não, taca, pega. Taca. Eu morri antes de pegar o coração e antes de quebrar. Foi a double mo. Não adianta. Foi a double morte. A double morte é um fenômeno natural neste game que você morre. Agora é challenge. Eu nunca consegui fazer isso. Kenwood Valley Caves. Agora nós precisamos matar esses cave lurkers. Se você quiser descer, desça. Mas lá embaixo é uma farm de XP. Não se esqueça. Se você quiser pular, que foi uma coisa que eu não fiz. Você vem aqui correndo, passa por aqui, Sinister Cave, a caverna sinistra. Você vai a gente vai, passa por aqui, correndo, matando os bichos se você for forte nesta bosta. Vai, morra, Betty. Morra, Betty. Ai, Jesus, como é que eu não vi isso aqui? Também não dava nem pra ver. Deu o Hadouken da morte agora. Hadouken tá mortífero. Não,
Elevadorzinho pra quem é... Eita merda, Boulder the Golem. Eu nunca vi esse bicho aqui. Esse lugar pra mim é novo. É novo, eu nunca joguei nesse lugar, eu nunca vi nele. Eu não faço ideia de que lugar é esse. É o quê? Descobri isso agora. Não me julguem. Era pra fazer o efeito. Ah, não, eu desliguei os efeitos sonoros. Mas desta vez eu não sabia que isso existia, não. Eu tô falando sério. Eu nem sabia que esse tal de Boulder the Golem existia. Pra mim, eu nem vim aqui. Não, eu fui... Não, fui em outra caverna, acabei de me lembrar. Foi em outra caverna. Não me julguem. Eu me esqueço qual caverna é, porque as duas são muito parecidas. A caverna... Essa caverna aqui... Se você caiu... Game over. Fire Blobs. Magic Bomb. Launch. Challenge. Eu dou Hadouken. Se você for vida louca, você vai correndo aqui. Pula, dá um pulinho duplo. Pula, dá um pulinho. E sai de boas. Estamos aqui na Evernight Forest. Tô gastando minha saliva pra isso. Evernight Forest. Aqui nós temos um totem. E aqui nós temos meio que uma caverna. Mate muito esses Forest Spirits, que são os espíritos da floresta. Esse espírito da floresta morreu. Ele é muito bom pra tu farmar. E ele ainda vem pra cima de você. Não é covarde igual esses Spike Beetles. Agora chegamos numa caverna em que você pode farmar demais mesmo. Porque os bichos vão renascer. Você sai e volta, Mas é muita farm. Muita farm é o final do jogo se você tiver um Volbat como esse. Isso daqui é um challenge agora. Um challenge. O desafio de tacar a bomba. Eu vou morrer. Não me ajudem, alguém me ajuda. Espera a bomba ficar aqui. Oh! Eu taquei! Oh! Agora eu fui mito, ó. Agora eu fui mitaço. Agora eu mitei demais. Olha o que você podia fazer. Pegava a bomba. Na hora que ela ficasse explodindo, você viesse pra cá. Taca a bomba. Espera. Pô. Nós temos uns bichos pra matar. Hadouken! Morra! Ah, não. Ele só morre com Hadouken. Vai. Hadouken, Shoryuken, Skashiruken, Momoyuken, Romashiryuken, Shoryuken.
Roma Shiuki. Daqui a pouco nós vamos aprender meio que um Shoryuken. Tipo o Shoryuken que a gente tem. Shoryuken! Que. Nós vamos entrar numa caverna dos infernos, que nós vamos ter que achar o caminho. Essa caverna aqui que agora eu sou parkureiro mesmo. Pam, tstapam, tstadam, tstapam, pam, pam, pam. Ainda dou um punho pra trás. Eita merda. Não, vou fazer tudo de novo. Punho aqui, pô. Não, merda. Então vou passar logo. Aqui como eu sou bom. Voltamos, galera. Estou aqui na Evernight Cave. Eu pulei certinho por um twist. Eu pulei no lugar. Aqui, velho, mas ali não foi. Ai, Jesus. Tu vai, pula. Ainda eu volto. Quer ver? Desculpa, galera. Estamos aqui na Evernight. Estamos chegando no meu pesadelo. A parte mais horrível deste jogo. Eu não tô conseguindo rebater por causa desse lag. Bloqueia aí. Sou mestre. Em clicar na hora certa. Não, eu pulei. Já volto. Voltamos, galera. Tu quer bater de beisebol? Quer de 1 ou de 2 ou de 500? Bom, vocês perceberam que o Beetle cospe? Eu cliquei na hora certa. Tem que ser na pão. Agora que eu vou morrer mesmo. Voltamos, galera, naquela parte dos infernos. A porca torce o rabo, o ônibus sai do cu. Que é catiripapo e você não gosta do outro. Os dois jogam Zelda. Que assistiu o Raising John. Referências! É o quê? Os dois jogam Zelda. Referências, Nintendo, eu te amo. Quem foi que botou isso aí? Foi da Nintendo. Isso daí foi da Nintendo. Isso daí. Eu posso matar ele por aqui. Hadouken. Gente, vamos ficar por aqui. Não. Voltamos. Agora sim, essa bosta. Morreu. Aleluia, it is raining. Focus. Pá! Tapa! Morra! Morra, aleluia! Aleluia. Eu já...
Voltamos, galera. Aleluia, eu consegui matar este bicho. Agora é a parte do sofrimento pra matar esses bichos aqui. Hadouken. Vamos lá. Pam, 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 pam. Vamos lá. Bom, vamos ficar por aqui. Amanhã eu vou passar essa parte. Eu vou pegar o negócio aqui. E voltamos, galera. Eu passei esta bosta. Agora eu tô matando um cave lurker. Morra, cave lurker. Vamos lá. Nós estamos chegando no labirinto. No labirinto maldito. Porque eu já passei este labirinto. E este lugar é eu não sei como se fala isso daqui. Eu me esqueci o que eu ia falar. Eu tô gaguejando. Jesus morre, morre, morre. Eu não tô pedindo pra Jesus morrer. Ai, morra, Fire Blob. Eu uso o AV Screen Record por ADV. É o ADV. Pronto. Agora nós podemos passar correndo por aqui. Pula esses espíritos da floresta. Oh my god. Obrigado. Mas, gente, nós vamos ficar por aqui. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo.